box. E eu estou aqui no hotel, por isso que eu tô gravando esse vídeo. Porque eu não queria sujar o banheiro da minha casa. E eu tô com bastante nojo, porque eu tenho que estar de short, o short está molhando. E eu tô molhando meu cabelo. E a gente vai ajudar. Então vamos começar a fazer esse slime, lavar o pote, né? Ela pode dar ruim, ela pode ficar tigre, que a gente colocou água ontem, fez um slime tigre. Deu certo, mas o cheiro não ficou bom. A gente fez com a água da piscina, lá no desafio slime na piscina. E ela vou colocar cola, corante roxo. Gente, hoje nós temos cameramans e que é nossas vizinhas, que ela apareceu lá no vídeo. Apareceu lá no vídeo o slime na piscina. Colocar o corante roxo. Colocar mais cola. Gente, eu sou exagerada. Vamos colocar... Ai, meu Deus. Ai, tá ardendo. Não quero nada. Gente, tá ardendo muito. Colocar espuma. Ai, meu Deus. Ai, deixa eu ver. Ah, não, tô vendo. Gente, ainda bem que sai daqui, eu vou pra piscina. Vou colocar sal, que deixando a slime dura da última vez, né? Sal, minha vida. Hidratante. Nem tem muito hidratante. E vamos mexer. A gente... No caso, a gente não trouxe nada pra mexer, então vamos mexer com o dedo. E já caiu água na slime. Ai, meu Deus, não. Não. Ela ficou um roxo bem feio. Ai, tá ardendo meu ombro. Gente, olha esse roxo. Bem sem graça. Não. Metade do meu corante se tornou na viagem, gente. Então deixa seu like. Se inscreve no canal pra gente chegar nos vídeos. E agora... Ai, essa água, nossa. Vamos colocar o bode. Molha o cabelo, amiga. Quê? Molha o cabelo. Ah, não. Molha o lábio. Vou sair pingando no elevador. Me dá o box agora, produção. Só não deixa derramar, por favor, produção. Olha aqui, gente, tá caindo água. Ai, vai ficar uma tigre, olha, tá super ralo. Nossa, esse short vai ficar encharcado. Ai, meu Deus, você vai muito sabor. Ai, gente. Será que vai ficar boa? Eu não quero que fique tigre, porque eu já fiz metade tigre. Então eu não preciso de slime tigre. Gente, será que vai ficar boa? Qual é a sua votação, produção? Oi? Qual é a sua votação? Mais ou menos. E a outra produção? Mais ou menos, né? Não tá muito boa. Elas são gêmeas, gente, então elas falam tudo igual. Tá ficando mole. Mãe, tá ótima. Nossa, eu acho que botar nisso. Não vai ficar boa. Nossa, produtividade. Ai, não vai ficar boa mesmo, não. Tá muito mole. Não. Não ficou boa. Nossa. Tá bem boa. Gasta meu box todo. Nu, coloquei tanto. Nossa, a Bia sujou o chão do... A gente não pode sujar mais uma toalha, senão... É, gente, a gente sujou uma toalha de slime e eles não trocaram. Acho que a gente vai ter que pagar. Bem justo, né? O povo tinha que entender. Ela chegou? Chegou? Não veio. Gente, minha mãe chegou. A gente tá sozinho aqui no hotel. Minha mãe chegou. Ai, meu Deus, minha mãe chegou. Ai, cacete. Nossa. Pergunta quem é, pergunta quem é.
Mano do céu. É chuveiro, é chuveiro. Vou esconder, vou esconder. Gente, era tipo tia delas, prima dela. Nossa, graças a Deus, achei que eu era tava alguém morrendo grande, aqui, eu tava morrendo aqui, o quê? Achei que eles são. Também achei. Então, ó, vai lá. Ah, sim, ficou meio borrachuda, ficou meio dura por causa do ativador. Eu achei que ela ia ficar dívida, mas não ficou. Você falou que não era pra ficar dívida. Então, porque eu queria que ficasse dívida. Então, gente, a gente deixa muito like, olha o sujeito que a gente vai ter que limpar. No caso, sou eu, né? Porque ela está doida pra ir pra piscina. Então, gente, eu espero muito. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e siga nos